marcação aqui? Essa marcação aqui é o nosso cooktop, é a nossa cooktop ilha. Grande, não, hein? Eu fiz um desenho no chão pra sua mãe ter ideia, que a sua mãe não tem ideia. Não, ela fica perdida, ideia. Vai ficar pequeno, vai ficar grande, vai ficar assim. Só que tem um problema, Guilherme. Nossa, pai, mais problema nessa Quanto obra. Maior, é. Ixi, isso é óbvio, né? É e a sua mãe tá preocupada. Tá, explica pra nós. Ah, você colocou o cooktop eu ali. Coloquei o cooktop, ela tá mostrar pra ela. Isso vai dar lanche. Ela tava preocupada. Eu queria, inteligente esse homem. Eu queria a pia, o cooktop, ela falou. Eu queria um espaço para mim poder colocar as minhas receitas aqui, ó. Então tem tudo isso de espaço que eu mostrei para ela. E aqui tá a pia desenhada aqui, a pia no cantinho. Nossa, pai, a pia é pequenininha, né? Não, não vai ficar tão pequena assim, né? Não, mas pode fazer do jeito que quiser. Não precisa ser uma pia grande também. Tá top. Aí, entendeu? E aquele espaço ali? Hã? E aquele espaço vai ficar vazio. Aqui, Guilherme, ó. Eu vou desenhar a cerveja. Olha aqui, gente. Ele desenhou aqui a bancada. Aonde vai ficar o fogão, aonde vai ficar o cooktop. Bom, aqui, Guilherme, eu tô desenhando. Quer como desenhar você? Ele quer desenhar. Não sei o que ele vai desenhar. Pera aí. Só pra você ter uma ideia. Aqui. Ixi, ele já riscou ali também. É a geladeira. Olha. A geladeira está aqui. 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 Vai vir um balcão, tamanho que é um balcão. Ah, vai ter outra pia aí, balcão então? Balcão de apoio, balcão de apoio, balcão vai de apoio. Vai ter um balcão de apoio. Certo. Aqui, ó. Bom, aqui, onde tá que vai sair fora. Aqui vai ser onde nós vai brincar de pimbolim. De pim o quê? Pimbolim. Por que pimbolim? Hã? Por que pimbolim? Churrasqueira, filho. Ah.